Sejamos todos bem-vindos, que a paz de nosso Mestre Jesus seja sempre em nossas vidas. Que Deus, a força suprema do universo, encontre em nós as ambiências necessárias para que a luz do teu Evangelho possa florescer de dentro para fora. Porque conforme ouvimos na leitura, a vida é um perpétuo dinamismo, atuando em todas as dimensões. De modo que tudo que existe na criação é vivo. E hoje vamos falar da educação na encarnação. Porque temos provas suficientes para compreender que o Espírito não encarna, ou como nós estávamos acostumados, não reencarna na sua totalidade. Porque se assim fosse, não veríamos na Bíblia, conforme narra o autor Hernani Santana, na obra Universo e Vida, ele acredita, tem certeza, que Jacó, Moisés, Elias e João o Batista são quatro etapas do mesmo Espírito. Se fosse reencarnação, assim que Jacó reencarnou como Elias, Jacó não existe mais. Assim que Jacó encarnou como Moisés, Jacó não existe mais. Assim que Moisés reencarna como Elias, Moisés não existe mais, porque ele está reencarnado como Elias. Do mesmo modo, quando Elias reencarna como João Batista, porque é textualmente na Bíblia, ou está lá, ele não existe mais. Mas vemos na própria Bíblia Jesus conversar com Moisés e Elias como dois seres com a sua consciência individual. Como fica? E Allan Kardec, na Revista Espírita de 1866, no artigo do mês de junho chamado Sono do Espírito, o Dr. Calê estava encarnado, porque é lícito pensar, pelo menos em algumas partes, percebemos nitidamente a mudança de opinião por meio dos estudos do próprio Allan Kardec. No Evangelho segundo o Espiritismo, se todos os encarnados estivessem cientes da força que trazem em si mesmos e colocassem a sua vontade a serviço dessa força, seriam capazes de realizar verdadeiros prodígios. E no Livro dos Espíritos, na questão 605A, o Espírito, ao encarnar no corpo do homem, traz os seus valores intelecto-morais. Se ele influenciar a matéria, ele viajará rumo à angelitude. Se a matéria o influenciar, ela o levará rumo à brutalidade. E o Dr. Calê, ao desencarnar, ele, como médico, curava os enfermos quando encarnado, buscando a causa das doenças no desequilíbrio moral. Consertando a causa, desapareciam os efeitos. E agora, como espírito fora do corpo, ele seguia curando a alma para quem se interessasse por essa cura. Mas, de repente, ele, fora do corpo físico, animando um corpo fluídico, que nós chamamos de corpo perispiritual, ele se vê dentro de uma sala conversando com vários acadêmicos na área da medicina. Ele os questiona, eles respondem,
E quando respondem, ele percebe que estava respondendo para ele próprio. A isso Allan Kardec chamou de consciência, o espírito com E maiúsculo. O que estava encarnado, ele chamou apenas de alma, que é uma fração ínfima desse todo, conforme Leon Denis na obra O Problema do Ser, do Destino e da Dor. Para o autor, o que está encarnado não passa de uma fração, de modo que na própria obra ele recomenda-nos: aprendei a abrir, a folhear, a ler o livro oculto em vós, o livro das metamorfoses do ser. Ele vos dirá o que tendes sido e o que sereis. Ensinar-vos-á o maior dos mistérios, a criação do eu pelo esforço constante. E segue o poema de Leon Denis. Mas o cientista Hebe Sajjan, na obra Bases Científicas do Espiritismo, também fala da temática. Quando uma professora lecionava, ao mesmo tempo uma outra ela sentou na plateia assistindo ela lecionar, igualzinha, tudo igual, como se fosse um clone. Mas de repente uma terceira ela senta na plateia observando as duas. Os alunos a denunciaram para a diretoria, falou: uma já está difícil de aguentar, agora três da mesma não dá. E ela foi expulsa da escola. Isso está na obra Bases Científicas do Espiritismo, por Hebe Sajjan. Gabriel Delany, na obra A Alma Imortal, aprofundou a tal ponto de dizer que o corpo tem uma alma dele. Ele é uma individualidade separada da alma espiritual que o coordena. De modo que José Herculano Pires também entrou na temática, dizendo que o espírito, ao encarnar, ele vai assumir o ser do corpo, que não é o seu próprio ser. De modo que vemos também em Gustavo Gelei, na obra O Ser Subconsciente, Gabriel Delany, obra Alma Imortal, Evolução Anímica. E poderíamos falar milhares de autores, porque estudamos 1.700 e poucos livros para escrever um livro, para termos a base para formar uma ideia. E nós vemos também em obras como Joana de Ângeles, o espírito sabe o que fazer, como fazer, quando realizar, o espírito. Agora, a alma é apenas um ponto de autoconsciência pura, tentando compreender o próprio corpo, porque a maioria das almas encarnadas que eu conheço, na maior parte das vezes, é o corpo que manda nelas. Não sei se é o caso de vocês. Já foi o meu. Hoje eu conheço o meu corpo o suficiente para que ele me obedeça, porque eu trato da melhor maneira possível. Porque consta no Evangelho segundo o Espiritismo, no item 24 do capítulo 4, que o corpo físico vai evoluir até se confundir com o perispírito. O perispírito sofre transformações sucessivas até a sua completa purificação, que é a natureza dos espíritos puros. Ou seja, ele é a alma evoluindo, segundo Allan Kardec, no Livro dos Médiuns. Por que que eu disse tudo isso, que parece confuso para nós outros? Quantos espíritos estão desistindo da encarnação? Por suicídio, iniciando com a depressão. E hoje as duas maiores causas de suicídio e de depressão a alimentação e o próprio processo gestatório está como os pontos mais contundentes, e eu já vou explicar um e outro. Por exemplo, quando o espírito vai encarnar, ele pode escolher o planeta,
dependendo da sua envergadura espiritual. Dentro do planeta ele pode escolher o país, dentro do país ele pode escolher o estado, dentro do estado ele pode escolher a cidade, dentro da cidade ou o município ele pode escolher encarnar na zona rural ou na zona urbana, dentro da zona urbana ou rural ele pode escolher, no caso da zona urbana, o bairro, a rua, a família, e de repente não acha o material genético naquela família, elege um daqueles membros e às vezes acha o outro em outro lugar, serve até de cupido para os dois se encontrarem, e às vezes até uma aventura só de uma noite, mas ele precisava exatamente daquele espermatozoide entre 200 a 500 milhões que foram disparados, precisava somente de um, e aquele óvulo daquele mês, conforme André Luiz mostra na obra Missionários da Luz. O óvulo e o espermatozoide terão os dois a qualificação dos pensamentos, dos sentimentos, palavras e atitudes de quem os gestaram. Nós, como pais ou mães, podemos dizimar os espermatozoides, dizimar os óvulos ou deformá-los no processo encarnatório. Temos 42 crianças de mães e pais que não engravidavam por fazer isso com o material genético deles próprios. Porque, segundo o Dr. Deepak Chopra, na obra Conexão Saúde, a vida física nasce do desejo dos pais. Quando o pai, quando a mãe começam, quando eles começam a desejar conceber um filho, segundo André Luiz, na obra Sinal Verde, o desejo é uma realização antecipada. É uma entidade tomando a forma correspondente. E André Luiz explica na obra Libertação. A matéria mental, por meio da qual eu estou dando forma aos meus pensamentos, ela é composta de seres vivos. E são esses seres vivos, componentes da estrutura da matéria mental, que nasceram do que nós chamamos de fluido universal, que tivera a sua base estrutural, conforme a questão 29 do Livro dos Espíritos, no Espírito, o princípio inteligente do universo. E comparando o Espírito, o princípio inteligente do universo, com o Espírito, a individualidade, é comparar o que Joana de Anjos define como um ponto de autoconsciência pura para a alma que vai encarnar, que é semelhante a esse Espírito, princípio inteligente, com o Espírito, individualidade, que tem quase a idade do universo, segundo a autora. Para ficar mais fácil, compare um dos favos dentro de um dos gomos, de uma das laranjas, de um pé de laranjeira repleto de fruto. Compararam? Um daqueles favinhos dentro de um gomo, de uma das laranjas, de um pé de laranjeira repleto de fruto. O pé de laranjeira repleto de fruto é o Espírito, a totalidade. Aquele favo diminuto é o que vai encarnar, segundo Joana de Ângeles. E quando falamos de encarnação, o ser, mesmo antes da concepção perispiritual, porque André Luiz mostra isto, a gravidez começa no corpo perispiritual, quando a mãe recebe o futuro encarnante no seu corpo perispiritual e ainda não teve nem o ato físico para que haja a concepção física. E às vezes vai meses, anos, os pais ajudando com os seus pensamentos, com os seus sentimentos, palavras e atitudes, a esse encarnante a reconstruir, às vezes, o seu próprio corpo perispiritual para gerenciar
o futuro corpo. Então, se uma das causas das depressões e dos suicídios é a alimentação, se eu conheço o meu corpo, eu vou dar a ele algo para vivificá-lo. Eu não vou dar a ele algo para dizimá-lo, que é o que nós fazemos num grande número, numa porcentagem muito mais do que 65% da nossa população mundial, que comem algo ou diretamente o açúcar refinado, por exemplo. Ele não tem nada de destrutivo ao corpo, ele só tem arsênio, que é um veneno que a gente usava na roça para matar formiga. Ele tem ácido sulfúrico, esse açúcar tem soda cáustica, mais ou menos 30% de cal virgem, que nós usamos, ou quem ainda usa, para matar esses caramujinhos que atacam os nossos jardins. Iodo, e eu poderia falar vários outros elementos agressivos no açúcar. Então, quando eu estou dando isso para o meu corpo, o que é que eu estou falando para o meu corpo? Eu te odeio. Eu quero matar você. E como o corpo é um ser constituído de mais de 600 trilhões de células, formando apenas 10% de sua massa, esses 600 trilhões, segundo o Dr. Deepak Chopra, os 600 trilhões. 10% da massa, Ramatiz, na obra Sobre a Luz do Espiritismo. E agora vemos 90% da massa do corpo, os seres que sustentam o próprio corpo, vírus, ultravírus, bactérias, micróbios, vermes. Se são esses seres que sustentam o nosso corpo, por que vocês, se for o caso, estão com medo do coronavírus? Eu não os temo, porque não são eles que causam as doenças, segundo dois grandes cientistas, mais ou menos da época de Kardec, o Dr. Louis Pasteur e Claude Bernard. Louis Pasteur acreditava que eram eles que causavam as doenças. Bernard desbancou a sua tese dizendo: não são eles, são os ambientes. Por que será que Joana de Ângeles vem nos orientar que devemos harmonizar para harmonizar a mente e os sentimentos para desintegrarmos os miasmas psíquicos, emocionais, que abrem espaços para que esses vírus eclodam, dizimando os nossos corpos? Porque tudo que existe lá fora existe dentro de nós. Centenas de autores narram isso, a começar por Léon Denis. Tudo que existe no universo existe em nós. Tudo que existe num único átomo de nosso corpo existe no universo. A mesma lei que rege esse microelemento rege também o macro. Então, se nós desejamos conceber filhos, precisamos pelo menos conhecer os alimentos. O que é que nós vamos dar aos nossos filhos? Alimentos de altíssima qualidade, consonante às suas necessidades físicas. O alimento psíquico e emocional, as boas músicas, as boas leituras, os bons ambientes, os bons diálogos, pensamentos e sentimentos, palavras e atitudes harmoniosas para que eles construam essa realidade? Ou eu sou daquele que engravido e assusto, não planejei, e já começa a rejeitar o filho? E Léon Denis é muito claro em O Problema do Ser, o Destino e da Dor, ao dizer que a vibração de um pensamento, só de um, expulsa tudo que for contrário a ele e atrai tudo que for semelhante. Se eu engravidei e comecei a dizer que esse filho não foi desejado, o que é que eu estou fazendo com o meu filho, com esse espírito? O que é que eu estou gravando no seu psiquismo, desde a parte biológica até a sua estrutura moral e espiritual?
porque há uma permuta incessante entre a parte física de mãe e pai para o filho, a parte psíquica, emocional, mental, moral e espiritual, ininterruptamente. Por isso nós... Você colocou o livro aonde, Job? Ah, aqui embaixo. Então, o conhecimento é a base que faculta a aquisição da experiência. E experiência é vida em perpétuo dinamismo, atuando por todas as dimensões. Vida é ciência que fecunda o discernimento por meio da razão. Então, o conhecimento é a base que faculta a aquisição da experiência. Experiência é vida em contínuo dinamismo, atuando por todas as dimensões. Vida é ciência que fecunda o discernimento por meio da razão. Razão é a arte que busca, estuda e manifesta a beleza eterna pelos caminhos da intuição. Intuição é a transformação do ser em evangelho vivo. É a total entrega ante a certeza de que o Cristo é a essência que nutre e norteia a consciência. Só vive com sabedoria aquele que se torna o evangelho vivo, impulsionado pela luz crística que exemplifica e permeia, ilumina e direciona a conduta do ser em ascensão. Assim sendo, eu quis saber o que era evangelho. Para o Espírito Emmanuel, na obra Irmão, na lição Renúncia, evangelho é algo que está em nossa consciência, em nosso coração, no nosso próprio espírito. Para Joana de Ângeles, na obra Espírito e Vida, é um repositório de força, vitalidade e vida. Esse é o livro oculto que Leon Denis nos recomendou a aprender a abrir, a folhear, a ler esse livro oculto em nós. Esse foi o reino divino, o reino de Deus que Jesus anunciara. O reino de Deus está dentro de vós, o Evangelho. E Miramês raciocina: se o reino está, Deus e o Cristo também estão. Por isso que colocamos no livro que o Cristo é a essência que nutre e norteia a nossa consciência. Porque em Paulo de Tarso, na carta aos Colossenses, ele narra que nós existimos no Cristo. E Allan Kardec não ficou fora dessa temática, porque na Revista Espírita, Allan Kardec vem dizer-nos, quando ele faz uma interrogação, porque temos no Cristo a alma do mundo, a videira da qual somos os ramos, a árvore da qual somos os galhos. Nele, segundo Paulo de Tarso, somos aperfeiçoados, somos células do seu corpo. E Allan Kardec pergunta: os habitantes da Terra não trabalham pelo seu adiantamento material? E veja a resposta dos luminares da eternidade. Considerai, pois, todos os espíritos encarnados e desencarnados como fazendo parte daqueles que estão encarregados de fazer a Terra progredir enquanto eles mesmos progridem. De quem você faz parte, jovem? Eu sei de quem eu faço parte. Porque se eu sou um átomo, para compor uma de minhas células mais simples, que é a célula sanguínea, existe mais 9.999 outros que se uniram a mim para formar uma molécula. Das 280 milhões existentes só dentro de uma célula. E se nós somos células humanas que estão dentro do nosso corpo, mais de 600 trilhões. Dentro de quem estamos? Porque aqui está claro, nós fazemos parte daqueles espíritos que estão encarregados em fazer a Terra progredir. E segue a resposta.
é a coletividade de todos os seres encarnados e de todas essas inteligências encarnadas e desencarnadas, nela compreendido o delegado superior, que é o Cristo de Deus, que constitui, propriamente falando, a alma da Terra, da qual cada um de vós faz parte. Encarnados e desencarnados são as abelhas que trabalham na edificação do favo sobre a direção do Espírito-Chefe. Ele é o cabeça, os outros são os braços. Próprio Kardec dizendo isto a nós outros. Então pensemos. Por que tanta depressão e desistência da vida? Garanto a vocês que a alimentação não foi observada como foi recomendada pelo pai da medicina, Hipócrates, há mais ou menos 24 séculos. Ele retorna mais tarde, segundo Hermínio Corrêa de Miranda, na obra Ânima, o precursor da medicina espiritual, como Paracelso, o pai o precursor do magnetismo. Mais tarde ainda ele retorna como Hahnemann, o pai da homeopatia. Então, quantos anos esse ser estudou medicina? Só conhecido mais de 2 milênios. E nós estudamos alimentação por uma semana e achamos que entendemos tudo. Estudamos o nosso corpo porque a Valéria Marques, mais o Alessandro Marques, se prepararam durante 9 anos para engravidar, para ser pais, para conceber filhos, consciência do que está fazendo. E queriam conceber de forma natural, como minha mãe me concebeu, eu e ela sozinhos. Não tinha ninguém lá para nos auxiliar. Os espíritos, fisicamente, eu e minha mãe. Ela tinha um banquinho, sentava de cócoras. Quando nasci, ela mesma pegava. Quando a minha prima chegou como parteira, eu já tinha nascido. De modo que a Valéria queria conceber a Narayane no seu lar, somente com a doula, as parteiras, em conexão com o hospital, o médico, a equipe, tudo preparado por lá. Então, após 9 anos, eles engravidaram, gestaram e ela trouxe a filha ao mundo como ela planejou, mesmo sendo a primeira filha, de parto natural. Parto normal, sou eu que vou dar a luz, mas no hospital. Parto humanizado pode ser qualquer um, pode ser até uma cesárea. Vai depender de quem está nos assistindo. De modo que eles estudaram alguma coisa sobre os seus próprios corpos. Estudaram os 5 tecidos básicos que compõem, 6 tecidos básicos que compõem os tecidos conjuntivos de um só tecido. Os 4 tecidos base do corpo. O epitelial, o nervoso, o muscular e, como eu disse, os tecidos conjuntivos. E eles foram mapeando. No tecido muscular, entenderam 3 dimensões. Os músculos lisos, os esqueléticos, cardíacos. Mesmo o tecido nervoso tem incontáveis formas de células nervosas, porque são mais, nós pensávamos que eram 100 bilhões, agora tem que multiplicar por 10, segundo a ciência, então nós temos 1 trilhão de células nervosas em nosso corpo, não só no sistema nervoso. E eles resolveram estudar o sistema ou o tecido conjuntivo. E após entender o propriamente dito, o cartilaginoso, o adiposo, o ósseo, o sanguíneo, perceberam que sem o tecido sanguíneo, nada no corpo acontece.
Vocês podem comer o que quiser, se não for o sangue, não vai chegar a encomenda no destino final. Vocês podem aprender a respirar 7 vezes por minuto, que é o ideal, enriquecer o ar com os mais nobres pensamentos, com os mais harmoniosos sentimentos, com a mentalização mais eficiente, vai chegar à intimidade dos pulmões. Mas se não tiver o sistema sanguíneo para transportar, nada acontecerá. Agora, o sangue se divide no mínimo em 4. A parte líquida, com 55% do seu volume. E a parte sólida, 45%, em 3 divisões. Plaquetas, hemácias e leucócitos. A parte líquida, 95% é água, 5% vários minérios essenciais ao corpo ou os nutrientes que o sangue vai conduzir. E eu pergunto a vocês, qual a qualidade da água que vocês tomam? Se é que sabem tomar água, sabem? A água se toma um gole pequenino a cada 20 minutos, mastigando, dando o tempo para os mais de 35 milhões de pequenas glândulas na extremidade da boca extrair o evangelho que está na água, porque o evangelho, segundo o espírito Caena, na obra Canção da Natureza, está na água, porque é força, vitalidade e vida. A própria água foi classificada como um ser vivo no Instituto Aeroespacial da cidade de Stuttgart, na Alemanha, por um grupo de cientistas há pouco menos de 2 anos. Ela registra, conforme o cientista e professor Masaru Emoto, com uma frase colocada no recipiente, com uma declaração de amor, com uma oração, ela muda a sua estrutura para as mais belas estruturas, mesmo sendo a água poluída, ou para as mais deprimentes estruturas, mesmo que sendo a água fluidificada ou magnetizada até. Então, qual a qualidade? Eu estou dando ao meu sangue refrigerantes? Os alcoólicos, onde um copo de cerveja desorganiza 5 mil células nervosas, era a soma antiga, agora multiplicando por 10, desorganiza 50 mil células nervosas, um copo de cerveja. O segundo já começa a matá-las, deformá-las. É isso que eu estou dando para o meu sangue? É isso que eu estou fazendo com o meu na cintura? Porque outro dia vimos uma foto, uma cerveja aqui, outra aqui, a mamadeira do bebê no meio das duas, e a mãe teve coragem, a avó, para ser mais exato, teve coragem de tirar a foto e postar ainda no Facebook. Que tipo? Porque, veja vocês, numa palestra em Tucumã, no Pará, após ensinar a jovem Antônia a conversar com suas orquídeas, que já tinha 10 anos de idade e nunca havia florescido. E após o diálogo terno e amoroso, onde a sua consciência permeou o universo das orquídeas, já que a consciência crística ilumina e permeia a nossa, a sua orquídea começou a florescer após 3 meses. E nunca mais parou. 9 vezes por ano, a média. E nessa palestra colocamos a orquídea que sabia florescer junto com uma outra que tinha quase 10 anos e nunca floriu. Após a palestra, 2 meses e pouco após, a orquídea floresceu. 1 mês e pouco, a segunda florada. Diz que não parou até hoje. Agora, se eu coloco uma mamadeira no meio de 2 cervejas, eu sei que o espírito do álcool, que encrausula quem dele se serve, assim como o tabagismo, a maconha, etc., e qualquer droga, ele vai transmutar, vai interferir nesta água que está entre esses 2 elementos. Sem falar de mães, pais, avós, que colocam a chupeta da criança. Não sei para que dar chupeta para a criança, vocês sabem me explicar?
para enganar a criança? A gente já começa enganando desde cedo? Porque Pestalozzi, como educador, o maior educador, ganhou o prêmio como maior educador da humanidade, ele mergulhava a sua consciência na consciência do aluno e trazia a sua essência para fora. Os nossos educadores fazem isso? Nem sabem, conforme Pestalozzi, que 2, 4, 8 horas que passam na sala de aula é apenas um momento. O restante dos dias, das horas que ele está em casa, ele continua em conexão com seus alunos. Ele continua instruindo ou desorientando seus alunos, dependendo da sua vida. Isso é um fato. Então pensem, nós temos no nosso sangue a base essencial. André Luiz chega a afirmar em Nosso Lar que o corpo físico é 100% água, principalmente a estrutura óssea. Aí nós queremos ossos saudáveis tomando leite? Qual leite? Essa coisa dentro de um saquinho que dura mais ou menos 3 dias, que tem formol, soda cáustica e água oxigenada, que é elevada a temperatura de 75 graus, onde um dos vegetais que tem o maior número de fitonutrientes que eu conheço é o noni. Acima de 64 graus, morrem todos. Agora imagine as vidas que são dizimadas desse leite a 75 graus e depois elevada a 9 graus. Abaixo dos 37 já vão morrendo. A 9, mais de 60% das vidas úteis ao corpo morreram. E agora o meu corpo está com intolerância à lactose ou à água oxigenada? O formol, a soda cáustica? Qual a intolerância? Porque eu fiz o teste. Eu voltei na fazenda, como eu já vivi quando criança, e fiz a mesma coisa. Aqui, o meu corpo rejeitava o leite de saquinho. E tem outros de garrafinha que já dura 9 dias. Não me pergunta o que coloca no que dura 9 dias. Agora, não me pergunte de maneira nenhuma o que coloca no que dura 6 meses. Além da camada de alumínio que o reveste. Contato direto com o próprio leite. Não me pergunte o que tem lá. Agora, é isso que o meu corpo está rejeitando? Isso não é alimento? Agora, o que eu estou dando para o meu corpo para criar a ambiência para gestar um filho? Sabendo que a alimentação pode já gravar no psiquismo do meu bebê, do meu filho que está sendo gestado, tanto o comportamento do pai como da mãe, sabendo os pais ou não, no ventre, o bebê aprende 10 mil vezes a mais com tudo que eles pensam, sentem, falam ou façam. Querem filhos honestos e são desonestos. Querem filhos que digam a verdade e são mentirosos. Querem filhos saudáveis e não se nutrem saudavelmente. As boas leituras enriquecem a mente, acalma o coração e estimula o progresso. As leituras deprimentes perturbam a mente, desorganizam as emoções e paralisam o próprio progresso. Está pronto para a segunda informação? Porque eu só falei de uma que gera depressão e é a causa dos suicídios. E eu não estou blefando. Eu fui depressivo, melhor, eu estive depressivo, ansioso, bipolar e em pânico. Cheguei a tomar 25 doses, quase tudo tarja preta, num só dia. E não foi isso que curou o meu corpo. Estão prontos para a segunda informação, que não é alimentação. E às vezes nem comer sabemos. Achamos que quantidade de alimento garante nutrição. Se num único átomo tem tudo que existe no universo, se num único átomo tem tudo que existe na Terra, é Joana de Angelis e Gibran Khalil Gibran, em tudo que existe tem a mesma energia, que é o Evangelho.
força, vitalidade e vida. Vai depender, segundo Emmanuel, do que eu estou pensando na hora, antes, durante e após a refeição, do que eu estou sentindo, o que eu estou falando e o que eu vou fazer. Isso é que fará a diferença. Se assim não fosse, como o indiano com mais de 90 anos que está aí, encarnado ainda, desafiando a ciência e não come nada desde os 11 anos de idade e nem bebe nada. Não come e não bebe, vive da luz, da água do banho. Os cientistas trancam-no durante uma semana, 15 dias, lacra o banheiro porque ele não sua e não excreta, não urina, não defeca. E ele fica lá meditando, recitando mantras, porque é um yogi. E um outro indiano que está com 184 anos de idade, e a última vez que foi ao médico em 1971. Já pensou? O ser mais velho do planeta até agora. Um dos mais nobres astrônomos que o planeta já conheceu. Ou que o planeta desconhece porque não vemos os astrônomos ir lá consultar. Meu pai trabalha até hoje. E eu trabalho também. Sede vós outros meus imitadores. Assim disse-nos Jesus. Se Deus trabalha sempre, se Jesus trabalha também, e se devemos ser imitadores, eu tenho dever moral, como eu fiz, trabalhar para nascer, me esforçar ao extremo para auxiliar a minha mãe a me trazer à luz da vida. A criança que não nasce trabalhando, como nós temos o caso de três irmãos, o primeiro de cesárea, ele não enfrenta os problemas, tem medos. A segunda veio de parto normal, no hospital, mas a mãe e ela que se entenderam e deram conta do recado. Ela corrige até o avô, e quando vai jogar o lixo que não é no lugar correto, ela fala: o senhor sabe que não está certo, né, vovô? Querendo misturar lixo orgânico com os demais. E a terceira, essa levou algumas horas no trabalho de parto, a terceira acho que ficou observando, com 10 minutos ela chegou e não gerou dor na mãe, não teve dor praticamente. A expertise das duas crianças que nasceram de parto normal é visível. Pode fazer a pesquisa que vocês vão perceber. Ou os pais começaram a rejeitar o filho e a partir da alimentação, desejando que ele morresse desde criança, porque é isso que fazemos quando comemos o que o corpo não necessita, e eles desistem da própria vida. Pode fazer a pesquisa e buscar as causas que vocês vão ver. Então, as crianças que não foram educadas no ventre e não aproveitaram os pais, do nascimento aos 3 anos, a criança aprende 4.000 vezes a mais do que depois dos 4 anos. Se os pais não aproveitaram para ensinar a criança de 0 a 3 anos tudo a respeito de Deus e de trabalho, e após isso, segundo o Dr. Sérgio Felipe de Oliveira, que é educador, que é pai, cientista, médico, professor de medicina, se ensinarmos aos nossos filhos a respeito de Deus e de trabalho, até 3 anos, pode soltá-los, que eles não errarão o caminho. Então não serão os filhos dos outros que vão viciar os nossos. Se já não estiverem viciados pelos nossos pensamentos, pelas músicas deprimentes, pelas leituras perturbadoras, pela alimentação inadequada. Por exemplo, aqui mesmo, a feira que acontece, ainda está acontecendo aqui a feira, voltou para a praça. A moça foi gentil, espremeu a garapa na hora, porque se não for, eu não tomo.
mas a garapa totalmente escura e era de cana que as usinas cultivaram para fazer açúcar. Nem isso o garapeiro ou a garapeira teve consciência de saber a origem da cana. E eu não trouxe aquilo para dentro do meu corpo. Eu sei, porque eu tenho a consciência e interajo com o alimento e sei se ele é útil ao meu corpo ou não. Quem levou a pior foi um coqueiro que tem aqui do lado, porque ele que teve que transmutar, porque eu joguei no pé dele. Falei, você me socorre, porque agora a garapa, se de uma boa cana, de 3 a 5 minutos ela começa a oxidar. 5 minutos depois já é veneno para o corpo, se insistir em trazer. Mas está em promoção, então eu compro uma garapa, levo, coloco no congelador. É o que normalmente fazemos. Terminamos a comida, a alimentação, e chupamos a laranja em seguida. Para quê? Para perturbar a digestão? Porque a laranja só vai auxiliar com a sua vitamina C se for triturada com bagaço e tudo, com as suas fibras, mais grandiosamente. Porque se batermos o suco e deixá-lo meia hora, a vitamina C se esvai em 75%. Uma hora depois não tem mais nada útil ao corpo. Agora, comendo a laranja com bagaço e tudo, uma hora depois, o estômago, os intestinos já estão começando, no duodeno para frente, a se preparar para assimilar os nutrientes, agora embarcando juntamente com o que está no estômago. A vitamina C vai ajudar a carrear o ferro, por exemplo, para dentro das células em mais de 55%. E há pessoas que querem comer o feijão e querem comer o queijo junto com o feijão. Para quê? Para gerar gases no estômago, nos intestinos. Querem comer a proteína do ovo, que é a segunda melhor do mundo, do queijo ou dos laticínios. Quer também a dos suínos, a dos bovinos, caprinos e até dos avinos, tudo de uma vez. Duas proteínas, o corpo vai escolher a de mais fácil digestão e a outra vai ser expulsa. E para expulsar, ele vai gastar muita energia. Se eu comer um ovo e comer um queijo, o queijo vai ser expulso, ele vai levar a pior, porque o ovo é de mais fácil digestão do que ele. Se eu comer o peixe, comer a carne do suíno, a carne vai levar a pior, porque o peixe é o de mais fácil digestão. Se eu comer a carne suína e a carne bovina, a bovina vai levar a pior, porque a suína é a mais nutritiva que existe entre todas, se foi criado de maneira natural o porquinho. Então, educação na encarnação. Se eu sei disto, eu vou criar os elementos mais nobres, psiquicamente falando, emocionalmente, moral, perispirítica e fisicamente. Vou criar a ambiência que, segundo Luiz Sérgio, o Espírito, em sua obra, o Espírito que estava encarnando mais uma vez, ele tinha desencarnado de overdose de cocaína e pediu para encarnar num ambiente onde tinha bastante drogas para que ele se encharcasse outra vez. Foi permitido, só não escolheu, esqueceu de escolher o ventre viciado. E essa mãe, preparada para tal, quando ele liga ao psiquismo dela, até o 16º mês, ele já estava limpo, curado da dependência química. A maneira mais fácil de curarmos os nossos filhos da dependência química, a alimentação. Eles não vão deixar de comer. E se soubermos confeccionar o alimento, onde a alegria, a gratidão, a esperança, segundo a ciência médica, fortalece o nosso sistema imunológico em 300 mil vezes.
se fortalece o sistema imunológico, vai também multiplicar os fitonutrientes dos alimentos. Eu vou gravar nos alimentos o que eu estou pensando, o que eu estou sentindo, o que falo, o que vivo. E quando este alimento chegar no sistema digestivo, que tem um sistema de gerência a partir de células nervosas com mais ou menos 500 milhões de células nervosas para formar o sistema de gerência e o cérebro, porque o estômago tem um cérebro também. Assim como o coração também tem um cérebro constituído com mais ou menos 5 mil células nervosas. Ele inteiro, o coração, é constituído de 65 a 67% de células nervosas. E ele, o coração, juntamente com o sistema digestivo, ao receberem as ordens do cérebro físico, que envia para o coração a quantidade de informação, e o coração retorna para ele duas vezes mais do que o que ele enviou. O cérebro tem o poder X em influenciar o sistema digestivo e o próprio sistema sanguíneo. Só que o coração tem 5 mil vezes a potência do próprio cérebro, em sentido de influenciar pelo seu magnetismo. Então, a energia que o coração está recebendo da estrutura cerebral, pelo pensamento, pelos sentimentos, pelas palavras e atitudes, o coração multiplica 5 mil vezes a mais e cria uma aura em torno do indivíduo de até 3 metros de extensão. Então, se eu preparei neste formato, se as células do meu sangue estão levando esse magnetismo para permear todas as células do meu corpo, se eu estiver arquitetando ideias nobres, segundo Joana de Ângeles, fazendo planos de futuras ações benéficas, segundo a autora, que são portadores de energias equilibrantes, essas ideias, esses planos, eu vou reorganizar os complexos campos celulares antes viciados. Vou harmonizá-los segundo as leis e vou aumentar a produtividade. Joana de Ângeles, como fazer isso? O indivíduo deve concentrar-se numa visão saudável, fisicamente, psiquicamente, moral, espiritualmente. Ele vai projetar-se no tempo, vendo-se daqui a pouco em condições de equilíbrio. Ele vai ver-se recuperado, limpo, sem o vício, assumindo as responsabilidades de mastigar 30 a 80 vezes, por exemplo, que é o ideal. E não só mastigar, eu mastigo pensando, desejando, sentindo e arquitetando o corpo que eu gostaria de edificar. No caso da mãe, arquitetando o leite que vai imunizar o meu recém-nascido. E se ele vier de parto normal, um elemento que está na estrutura vaginal, pelo esforço do bebê, vai abrir os poros de sua pele e esse energismo vai penetrar nos seus poros, já fortalecendo o seu sistema imunológico. Ele já fica, já nasce mais resistente do que quem nasce de cesariana. Isso é um fato científico comprovado. E agora eu estou fabricando através do leite, não só com o que como, com o que leio, com o que ouço, mas com o que penso, sinto, falo e faço. O manjar dos deuses, porque o leite sozinho nutre a criança em pelo menos 6 meses de vida sem precisar de mais nada. Não precisa de água, não precisa de coisa alguma até 6 meses.
mas pode ser o elemento mais tóxico que conhecemos se a mãe estiver descompensada psíquica, emocional, moral e espiritualmente. As crianças podem ser invadidas, os seus corpos, por viroses, por elementos estranhos, pela baixa vibração dos pais. Quando nós levamos ou levarmos as crianças para benzer, vocês ainda levam de quebranto, de vento virado, porque morrem, porque médico não sabe curar isso. Porque é um desequilíbrio energético, e não foi o vizinho que pegou a criança, foi os pais que, apegados, não deixaram o vizinho pegar a criança. Então, quem desequilibra os filhos, inverte a rotação dos chakras, que nós chamamos de vento virado, de espinhela caída, são os pais, não são os outros. Porque quem cuida do campo vibracional dos filhos são eles, especialmente a mãe, mas o pai também tem a sua parte. E independe de distância física, tudo que os pais pensarem, sentirem, falar e agir, porque o experimento científico foi: o material genético colhido dos doadores ficaram aqui no laboratório, e no mesmo prédio os doadores, vendo filme de terror, de comédia, de ação, de romance, e sem lapso de tempo, conforme disparavam as emoções dos doadores, refletiam no material genético, dizimando o DNA ou rejuvenescendo. Colocaram o material num laboratório móvel e foi afastando 10 quilômetros, 20, 80, 600 quilômetros depois, sem lapso de tempo entre o pensamento, a emoção dos doadores e o material coletado. Aí eu pergunto a vocês: vocês colheram o sangue, agora quem vai examinar o sangue de vocês? E se o moço ou a moça estiver do avesso? Porque conhecemos casos que o sangue deu HIV positivo, mas quem estava com AIDS era o bioquímico e não o doador do sangue. Foi ele que morreu primeiro, porque o outro foi examinado 12 anos depois e nunca tivera AIDS. Física quântica, mecânica quântica, medicina quântica. Só de olharmos para um ponto, já estamos interferindo nesse ponto. Se eu estou examinando o sangue de alguém, eu estou interferindo para o bem ou para o mal nesse sangue. Isso são fatos incontestáveis. Educação na encarnação. Primeiro os pais deveriam conhecer-se, porque querem criar células com poder quimioterápico, como nós aprendemos a criar, para debelar 14 processos cancerígenos sem uma gota de medicação de espécie alguma. E Joana de Ângelis nos ensina: eu preciso estudar os leucócitos e entender pelo menos as suas duas famílias principais, os granulócitos e os agranulócitos. Se eu não quero aprender a resolver as reações alérgicas, eu deixo os granulócitos aqui, porque um deles nos ajuda a combater as reações alérgicas, e vou para os agranulócitos, que se dividem em linfócitos e monócitos. Se eu quiser criar células com poder quimioterápico, eu vou concentrar a minha ação nos linfócitos e perceber que ele se divide em linfócito B e T. E sei que o B nasce na medula óssea, amadurece nela e, quando é ativado, se transforma em plasmócito e sabe criar os anticorpos. Mas não é esse que eu quero. Eu quero o natural killer, a célula com poder quimioterápico, que do linfócito T se divide em três: o citotóxico, que é ele, os supressores, que vai coordenar as suas ações, e os auxiliares, que vai ajudar a ativação. E sobrou o monócito.
que nasce na medula, amadurece na glândula timo e, quando é ativado, se transforma em macrófago. A célula com maior poder fagocitário que eu conheço, com maior poder de fagocitação. Então, com essas três células, a que cria o anticorpo, o natural killer que vai usá-los e o macrófago que vai ajudá-lo na batalha e fazer a limpeza do organismo, eu venço qualquer estrutura cancerígena. E basta alegria de viver, gratidão pela vida e esperança de melhoras para fazer isso. Agora, se eu sei o que são, eu posso criá-la, porque a fábrica está dentro da medula óssea. São as células-tronco que vão transformar-se nos leucócitos, nas hemácias ou nas plaquetas. E tudo isso os pais deveriam saber para a melhor educação de seus filhos. Porque a mãe literalmente vai dar o sangue para o filho, porque é o seu leite. Ele é branco, mas é sangue. Quando o colostro sai, é sangue. Se colocar, ele talha e fica parecendo um pedaço de carne, dependendo do estado que está a mãe. Educação na encarnação. Se eu sei que o que está encarnando é apenas aquele favinho de um dos gomos daquela laranja, de uma das laranjas daquele pé de laranjeira que está dentro daquele laranjal, uma só semente de uma das laranjas pode se transformar num laranjal inteiro. Por isso que o comportamento de um único ser, segundo Emmanuel, na obra Servidores no Além, quando 1% do cristianismo de nossos lábios conseguir transformar em nossos atos de cada dia, a terra inteira será plenamente libertada de todo o mal. Imagine um cidadão criado com este conteúdo. Um só resolveria o problema do mundo, não só do Brasil. A corrupção, os desmandos, tudo isso seria colocado por terra. Quando esse único ser se erguer para Deus em oração, segundo Joana de Ângeles, na obra Plenitude, ergue consigo a humanidade inteira para sua mudança, já que oração é hora de ação. E quando esse ser quer resolver a sua problemática, na dependência química, na depressão ou outros, como nós fizemos, a criatura que serve pelo prazer de ser útil, ela progride sempre e encontra em si mesma os recursos para a solução de todos os problemas. O que é que está nela mesma? O Evangelho do Cristo. Força, vitalidade e vida. E se todos os encarnados estivessem cientes da força que trazem em si mesmos e colocassem a sua vontade, que é a maior de todas as potências no Espírito, a serviço dessa força, transformaria essa força em pensamentos, em sentimentos, palavras e atitudes, segundo Miramês. Quando eu penso, eu dou forma. Quando eu sinto, eu dou vida. Quando eu mentalizo ou verbalizo, eu dou movimento. Quando eu ajo, eu dou direção ao Evangelho que existe em mim e é o Evangelho que existe em tudo que está chegando até a mim, como a música do Lino, que é o Evangelho. A música é a médium da harmonia, e a harmonia é a lei que governa o cosmos, o Evangelho. Isso está na obra de Rossini, um artigo da Revista Espírita de 1868, de Allan Kardec. Então, três concepções devem ser consideradas no Espírito: a ciência, a harmonia e a virtude. A harmonia, por ser o Evangelho, o arrebata. A ciência o esclarece e a virtude o educa. A humildade transforma o orgulho. O altruísmo transmuta o egoísmo. A tristeza é metamorfoseada pela alegria. A doença pela saúde. A dúvida é transmutada pela fé.
a ignorância pelo conhecimento. E assim, como seres desejosos de ser pais, e somos, de cada um dos 95 mil pensamentos que elaboramos a cada 24 horas, são nossos filhos, e estão criando forma, com o auxílio da matéria mental, que é composta de seres vivos incontáveis, segundo André Luiz, na obra Libertação, que estão se transformando em vidas de acordo com os nossos sentimentos, que cria, que edifica, que alimenta e ilumina, segundo Emmanuel. Então, a cada pensamento nobremente arquitetado, eu comunico com a minha estrutura perispiritual, com o cérebro físico, com o meu coração, que multiplica 5.000 vezes a mais a potência vibracional e mergulha com o energismo ao íntimo de minhas células, reprogramando o genótipo e o fenótipo também. O fenótipo é o comportamento genético, a hereditariedade. O genótipo, a programação celular. Eu posso mudar o fenótipo e não herdar doenças de ninguém, e mudar o genótipo também, que é a consciência da própria célula, como nos ensina Joana de Angeles na obra Dias Gloriosos. Assim sendo, com o pensamento nobremente arquitetado, com o sentimento harmoniosamente estruturado, com a palavra disciplinada, consciente do que estamos fazendo, e com a atitude em consonância com as leis de harmonia, através da virtude nos educamos, através da ciência nos esclarecemos, para que a nossa vida possa ser a mais feliz de acordo com o que pensamos, a mais harmônica de acordo com o que sentimos, a mais promissora com o que falamos e a mais rica como vivemos. Que Deus, a consciência suprema que permeia todos nós, da qual e na qual somos diminutas partículas, e encontrando em nós as ambiências para este saber consciente, para este viver coerente, possamos nós educar os nossos filhos íntimos e depois criarmos ambiências para gestar corpos, para auxiliar na educação dos filhos de Deus, que chegam ao proscênio terrestre através de nós. Eles escolheram as suas provas conforme a sua envergadura espiritual, e com duplo objetivo, intencionando aperfeiçoar-se individualmente e contribuir para a harmonia do universo. Para isso tem no sexo, que é espírito e vida, a serviço da felicidade e da harmonia do universo, e na energia sexual como recurso da lei de atração, na perpetuidade do universo, gerando cargas magnéticas em todos os seres, face à potencialidade da qual ela se reveste, força, vitalidade e vida. A energia sexual é o amor em ação. O amor não é outro senão o Evangelho, a força que gera, nutre, organiza e mantém a vida em todas as suas expressões. Muita paz, muito obrigado a todos. Só não pergunte todo mundo de uma vez. Então eu vou responder uma pergunta que veio de um futuro encarnante. Uma jovem médica que trabalhou no Hospital das Clínicas, mesmo sendo original de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, ela trouxe ao mundo, segundo os mais modestos, mais de 10 mil crianças. Os mais exaltados, mais de 30 mil crianças. Só que nenhuma dessas crianças foi pelo processo cesariana.
todas nasceram de parto normal. Deus é perfeito na sua obra, portanto, qualquer mulher, mesmo aquela jovem senhorita, que segundo a esposa do Alexandre Garcia, que é médica ginecologista, com 12 anos ela engravidou e o seu bebê nasceu de parto normal. Em Castilho temos uma jovem senhora que trouxe um filho ao mundo com 5 quilos 150 gramas de parto normal e quase sem dor. O corpo físico, se soubermos prepará-lo, tanto com o conhecimento que nós buscamos, quanto com o auxílio da doula ou do doulo, porque o homem também pode fazer o curso, com o auxílio das parteiras e de um médico consciente, podemos preparar qualquer mãe que deseja conceber de parto normal ou natural para receber os benefícios ela mesma no seu corpo. Porque veja, a minha mãe, após parir a minha pessoa, a minha prima chegou lá, ela estava lavando 12 cobertas de lã e cozinhando para mais de 15 peões. E eu não sei como ela conseguiu fazer isso. Eu só sei que a mulher recupera 70, 90% mais rápido que quem faz uma cesárea, e sem risco algum. E não precisa cortá-la de maneira nenhuma, porque outro dia, em Três Lagoas, não houve dilatação. E como eu já nasci parteiro, porque se eu ajudei a minha mãe, eu lembro de quando eu fui médico, ela sabia disso e nós nos entendemos e deu tudo certo. Mas não aconteceu a dilatação e a médica falou: eu estou indo preparar a sala de cirurgia e volto em 10 minutos. A doula, que é uma amiga nossa, que ganhou o filho de cesárea e os outros dois de parto normal, ela ligou e pediu socorro. E entramos em ação com a equipe. A hora que a médica voltou, 10 minutos após, a criança já estava recebendo o coroamento. A gente fala, já está coroando. Como pode dilatar em 10 minutos algo que não existia? A jovem Valéria se esforçou tanto, 14 horas de trabalho de parto, inchou o colo uterino. Nadamos e morremos na praia, assim disse o esposo dela, ligando lá de São Paulo em desespero. Falou: perdemos todo o trabalho. Eu falei: não. Eu falei: você sabe que você pode entrar mentalmente dentro do útero, abraçar a sua filha e sair com ela nos braços. Não consigo. Eu falei: eu já estou lá. E assim que ele me ouviu falar isso, ouviu as parteiras dizer: ela está nascendo. Como é isso? Aprendi com o Eurípides Barçanufo, moleza. Ele fazia o parto com um corpo que nem era esse. A pessoa ia chamá-lo na cidade, chegava lá, ele estava na cidade. Não saiu de lá. Pode voltar que eu já fiz o parto. Está tudo bem. Foi com outro corpo. Por que que eu não posso viajar se eu conheço um pouco de anatomia, de fisiologia, de medicina e um pouco do espírito? É possível. Desinchamos o útero porque quem compõe todos os tecidos do corpo são os elementais. E eles são meus amigos. Assim como desincho meus próprios músculos ou qualquer parte do meu corpo e cicatriz numa velocidade espantosa, desinchamos, ela nasceu, só que quando ela me olha, ela atravessa minha alma com seu olhar, porque eu te conheço. Ninguém vai perguntar, e eu estou cheio de dúvidas. Eu posso perguntar e vocês respondem? O que eu falei para vocês, que o Espírito não encarna como um todos, eu me vi fora do corpo quando eu fui escrever o livro, e tinha 4 eu lá, da minha consciência, e depois mais de 500 desde Atlântida. Não foi ninguém que me falaram inicialmente. Depois eu fui procurar nas obras para fundamentar a minha ideia. E eu não tinha enlouquecido. E achei em Ernesto Bozano, na obra Objetivo da Vida, que em cada encarnação o espírito fabrica mais uma alma. Assim como uma laranjeira pode gerar uma semente
e cada uma das sementes pode dar origem a um laranjal. Se você não pergunta sobre o mundo, a maioria das pessoas hoje em dia, a alimentação é um problema sério. Muito sério. Sempre podemos como fazer para se alimentar melhor? Poderá se fazer assim, uma frutificação antes desse alimento, antes de ser realizado, antes de cozinhar, de fritar, fazendo uma. Não é um dos caminhos, é o caminho. Aqui na plateia está o Marco Aurélio, que sem ele não existiria o despertar da consciência. Foi ele que levou a primeira palestra para o Jeter Jacomini da Rádio Boa Nova. E até hoje o Jeter não respondeu para nós, Marquinhos. Se ele nos chamou lá para a entrevista porque você todo dia ligava para ele, ou se ele viu algum conteúdo na palestra. Eu acho que foi para se livrar do Marquinho. E o Marco Aurélio está aqui, estudou terapêutica holística, homeopatia, telecinesia, etc. E numa época ele estava falando que usava aquela parafernália toda para medir os campos áuricos das casas. E depois, eu não entendi até hoje, Marquinho, como que você usa um martelo de borracha para quebrar ectoplasma que está em outra dimensão. Mas usava, acho que dava certo. Mas o martelo que eu estava usando era o mental e não aquele físico. E eles, de acordo com a proposta que fizemos, mediram os campos áuricos da casa, que estava em desequilíbrio, abriram o evangelho segundo a necessidade de vivência deles para equilibrar, leram por 5 minutos, com a intenção de compreender, e fizeram um planejamento de aplicação do evangelho, aliado à oração, e depois de 5 minutos mediram os campos áuricos da casa. Segundo ele, até os campos áuricos, a energia telúrica das fossas estava em perfeita harmonia. Então o evangelho e a oração é o nosso antídoto para os elementos intoxicados. Agora, aquilo que eu posso evitar, porque eu já fui da roça, eu sei fazer açúcar. Mas não é só o açúcar que eu sei fazer, eu sei plantar a cana. Eu sei derrubar a árvore e arrancar os tocos de enxadão. Fiz tudo isso. Açúcar demerara não é um subproduto do açúcar mascavo. O açúcar mascavo é a parte de baixo do recipiente e o demerara é o de cima do açúcar orgânico que nós conhecemos. Então, tanto o demerara quanto o mascavo, os melhores. Agora, o açúcar cristal, ele já tem soda cáustica, calvície ainda para branquear, ácido sulfúrico e quase todos aqueles elementos que eu citei. Ele só não tem aquela quantidade de calvície no açúcar refinado. Então, o que eu posso evitar? Então, se eu posso escolher uma carne que foi criada de um animal, um frango, por exemplo, que gastou de 6 a 8 meses, eu vou priorizar este, vou pagar 10 vezes mais se for o caso, mas não vou comprar aquele que foi criado com 20 dias. Porque agora tem essa coisa, como pode, gente, um frango nascer, crescer e chegar a um peso com 20 dias. Aí vocês fritam 1 quilo e dá 300 gramas. O resto é água, hormônio e etc. Depois as nossas crianças entram na puberdade com 8 anos, meninas menstruando com 6 anos, com 8 anos, com 9 anos, e meninos chegando ao processo de fertilidade com 9 anos, depois vão brincar inocentemente e engravida, no caso lá, uma teve com 11 anos, outra com 10 anos, com 12 anos, sem a devida orientação espiritual. Então, se eu tiver consciência de uma leitura que não precisa ser do livro Evangelho, já que Evangelho é o que está em nós, como nós vimos. O livro tem o nome de Evangelho, traz a Boa Nova também, mas pode ser qualquer boa notícia. As boas leituras enriquecem a mente, segundo Joana de Andes, acalma as emoções e estimula o progresso.
Então, as boas leituras, as boas músicas, já aproveita e compra a música do Lino, porque ele não nasceu lá na Cordilheira dos Andes, porque ele é um peruano andino. Ali tem um portal, ele veio de outro planeta e vocês sabem disso. Basta vocês olhar. Tem a roupagem parecendo indígena, mas de indígena não tem nada. Tem a essência consciencial do meio, os traços, mas é um espírito de alta hierarquia e precisamos aproveitar e aprender a ouvir a sua música. Então, colocando uma boa música, fazendo uma boa leitura e orando, porque cozinhar é orar. Eu adoro cozinhar, sou eu que faço a minha comida quase todas as vezes. E quer resolver a problemática do feijão que gera gases? Antes de dormir, lá pelas 6 horas da tarde, coloque de molho. Lá pela meia-noite, vai levantar para ir ao banheiro, troque a água e faz o remolho. 6 da manhã, troca de novo. Lá pelas 10 horas, quer fazer o baião de dois, pode pôr o feijão junto com o arroz, que eles cozinham ao mesmo tempo, fica uma belezura e não dá gases, porque o que dá é as toxinas que saem na água. Então, a nossa gratidão profunda.